com o passar do tempo, a dor finalmente desaparecerá. Com a ajuda da medicina, pode passar ainda mais rápido. O que é mais perigoso é um ferimento no coração, porque não existe nada mais difícil de curar. Ferimento no coração? Ferimentos no coração são diferentes de ferimentos na carne. Ao contrário de um ferimento no corpo, não há remédio para o coração ferido, e às vezes ele nunca sara.